Oi, tudo certinho? Bem-vindos de volta ao meu canal. Se você é novo por aqui, eu sou Márcia Pacheco e você está na TV do blog Casa de Paetê. Eu ainda estou fazendo vídeo de favoritos do ano passado. Vim aqui contar para vocês quais foram as minhas paletas de sombras e os meus batons favoritos de 2018. E se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa aí o meu joinha, clica muito em gostei, porque você sabe que aqui é só dica boa. Vamos lá! Vou começar pelas paletas e vou começar logo pela minha super favorita. Eu não tenho certeza se eu comprei essa paleta em 2017 ou 2018, mas enfim, foi a paleta que eu mais amei no ano passado e assim, todas as paletas que eu compro novas, eu fico comparando com ela, comparando com a pigmentação dela, comparando com a forma como essa paleta esfuma, que é essa daqui, a The Nubian 2 da Juvia's Place. Ela tem uma seleção de cores muito bonitas. Essa é uma paleta também pensada pra funcionar, pra pigmentar super bem na pele negra. E a pigmentação dessa paleta, sério mesmo, gente, é surreal. Vou fazer um swatch aqui com algumas cores. Os tons metálicos dessa paleta parecem que são cremosos, sabe? Ela tem uma textura assim que você pega e vê que vem muita cor, sabe? O brilho é super bonito. Enfim, é uma paleta que eu gosto muito e funciona super bem no meu tom de pele. Eu não preciso passar trabalho pra pigmentar bem essas sombras e pra esfumar essas sombras. Essa marca é gringa, mas ela entrega no Brasil. Eu comprei essa paleta diretamente no site da marca. Eu fico sempre de olho, eu só fiz essa compra, mas eu tô sempre de olho. Porque eles sempre lançam algumas promoções, às vezes eles dão free shipping, entrega grátis no Brasil, e eu fico sempre de olho porque se rolar uma outra oportunidade super boa, eu compro. Essa daqui eu comprei com desconto de 50% e a entrega foi grátis. Só que eu fui taxada, e pelo método de entrega deles, eu acho que certamente você vai ser taxado se comprar por lá. Então é bom ficar de olho, esperar um momento que tenha um desconto, tem que fazer essa conta aí pra ver se vai valer a pena, mas eu gostei muito, pra mim valeu super a pena investir nessa paleta. Das paletas nacionais, a minha favorita foi uma super baratinha. Gente, essa daqui não tem como não citar essa paleta, porque eu usei muito e tinha um tempo que eu deixava essa paleta aqui na bancada e eu só queria pegar ela, que é essa daqui. É a Rose Gold da Ruby Rose. Essa paleta é super difícil de encontrar agora, porque muitas pessoas compararam as cores da Naked Heat da Urban Decay. Realmente as cores são muito parecidas, são tons quentes muito bonitos, tem marrons neutros muito versáteis. Eu gostei muito dessa paleta e eu usei demais, foi minha favorita do ano, das baratinhas, com certeza. Essas foram minhas super favoritas do ano, que eu indico de olhos fechados, que eu sei que vocês vão amar. Mas tem outras paletas aqui que eu gostaria de citar, porque eu usei bastante, eu gostei muito, mas pra mim elas não são perfeitas. Tinha que ter uma coisinha ou outra pra ser perfeita, mas mesmo assim eu acho que vale a pena citar aqui nesse vídeo. Essa paletinha aqui da Huda Beauty é a Mauve Obsession. Eu acho as cores muito lindas, são cores lindas que dá pra você fazer maquiagens mais simples ou maquiagens mais elaboradas. A única coisa que eu tenho a dizer dessa paleta é que ela funciona bem pra quem costuma usar primer de sombra mais grudentinha, sabe? Pra quem coloca corretivo e não sela antes de esfumar. Assim ela funciona super bem porque a sombra gruda e fica e pigmenta muito. Mas eu gosto de trabalhar com a sombra mais esfumada. Então geralmente eu preparo minha pálpebra, eu selo a pálpebra e depois eu começo a maquiagem. E assim ela dá bastante trabalho pra pigmentar. Eu até mostrei isso aqui num vídeo que eu fiz com ela aqui no canal, vou deixar linkado aqui nos cards. Mas mesmo assim eu acho uma paleta super boa, só tem que pegar o jeito de trabalhar com ela. Outra paletinha que eu amei muito e eu usei muito esse ano foi essa aqui da NYX. É a Warm Rust. Ela é da linha Ultimate Matte Finish Shadow Palette, o nome gigantesco dessa linha. E olha as cores dessa paleta como são muito lindas. Eu comprei essa paleta em maio do ano passado, foi numa viagem que eu fiz e eu comprei por causa desse trio de sombras em tons de coral. E coral, coincidentemente, virou a cor do ano de 2019, né? Eu acho que eu tava muito à frente. Só que é o seguinte, qual foi minha decepção nessa paleta? A sombra mate coral, ela dá muito trabalho pra pigmentar. As outras todas funcionam super bem, são super pigmentadas, são muito bonitas. Mas justamente a que eu queria que fosse muito boa não é. Esse tom de coral é bem difícil de pigmentar, mas pegando o jeito de trabalhar com ela também funciona super bem. E outra paleta que eu amei com ressalvas foi essa daqui. É a Hot Eyes da Ruby Rose. A Ruby Rose lançou vários tipos dessas paletas com seleção de cores bem diferentes. Eu recebi várias da marca e depois eu vou trazer um vídeo completinho sobre essas paletas, porque realmente eu tenho usado bastante. A que eu tenho usado mais é essa daqui, a Hot, porque ela tem esse quarteto de sombras opacas, marrons, que funcionam muito bem no meu tom de pele. Ficam lindas pra fazer a base dos olhos, sabe? Um esfumado muito bonito. E as cores são muito versáteis, ó. Tem cores, mas tem esses tons
mais rosados, tem tons de roxo, tem dourado. Eu achei a seleção de cores muito versátil e essas sombras aqui funcionam super bem. A grande questão das paletas desse tipo aqui da Ruby Rose é o seguinte, é que elas não têm uma qualidade consistente. Tem cores que pigmentam super bem, tem cores que pigmentam mais ou menos, tem cores que esfumam super bem, tem cores que mancham muito. Eu até peguei uma outra aqui que quando eu bati o olho nas cores, eu achei que seria minha favorita, que é essa aqui, Sweet Eyes. Olha a seleção de cores dessa paleta. Esses coloridos são muito lindos, só que justamente as cores que eu tinha maior interesse que funcionassem super bem, que são esses corais aqui e esses rosados, eles pigmentam muito fraquinho. Ficou bonita na maquiagem, eu até já fiz um olho usando essa sombra especificamente, vou deixar linkada aqui nos cards também, mas ela não pigmentou como eu esperava. Então tem isso essas paletas. Vamos então falar de batom. Vou começar falando desse aqui, que não é bem um batom, é um protetor labial, Amora Shine da Nivea. Eu tinha esse produto aqui e nem tava dando bola até encontrar com o Tássio, e o Tássio me falar super bem, dizer que ficava super bom em tom de pele negra, tal, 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 e eu comecei a usar. E agora eu tô com preguiça de usar outros batons, porque eu só quero passar ele, porque é super fácil. Hidrata meus lábios, cuida dos meus lábios e dá essa corzinha que eu acho que fica super boa. Outro nessa vibe que eu nem achei aqui, ele vive pulando de bolsa em bolsa porque eu usei bastante, é o Caramelo Couro da linha Supreme Oil da Avon. Esse batom também ele é rico em óleos, que cuida super bem dos lábios e ele tem esse tonzinho marronzinho, dá uma leve corzinha na boca, mas deixa esse efeito super brilhoso e ele cuida realmente dos lábios. Depois que eu uso esse batom, eu sinto que o lábio tá mais tratado, eu tenho lábios bem ressecados e depois de usar esse batom eu sempre sinto que o lábio tá mais macio, aquelas pelezinhas somem e eu fiquei usando muito esse batom no dia a dia. Queria até ter a bala aqui pra mostrar pra vocês, eu fico orgulhosa quando eu termino um batom. Mais um favorito foi esse aqui de Make B, chama Deep Nude, e ele, como o nome diz, é um nude muito bonito. Esse batom, a foto dele que eu coloquei lá no meu Instagram de beleza, inclusive se você não segue ainda, segue lá, é Sala de Truques, ele é o recorde de salvamentos. Foi o batom que vocês mais salvaram no Instagram de vocês. Ele fica muito bonito nos lábios, é um nude muito bonito. Ele não é bem nude, ele tem essa cor de boca, sabe? Bem bonita. Ele parece que dá volume aos lábios. Ele tem um acabamento muito bonito. Ele não é mate, tá, gente? Ele é um batom cremoso, super pigmentado. Fica muito bonito, dura muito nos lábios. Esse aqui é o Shout da Rihanna. Eu comprei esse batom numa viagem. Foi o único da Rihanna que eu trouxe. E, gente, eu me arrependi tanto de não ter comprado mais batons da Fenty Beauty, porque eles têm uma qualidade incrível, são super pigmentados e são muito confortáveis nos lábios. Eu tenho lábios bem ressecados, como eu já comentei com vocês, e nem sempre os batons mate ficam os mais bonitos nos meus lábios. Eu tenho que fazer uma preparação para usar um batom mate. Então, quando eu encontro batons como esses dois, que são super pigmentados, que duram muito, mas que são mais cremosinhos nos lábios, eu gosto muito. E essa cor aqui é muito linda. Outro favorito é a cor 288 da Ruby Rose. Esse batom, ele é tipo um rosa antigo. Também fica lindo no meu tom de pele e dura muito na boca. Ele é um duo, ele tem essa parte aqui, que é o líquido mate que eu passei aqui, e ele tem também a bala. Eu geralmente passo o líquido com efeito mate, espero secar e depois passo a bala por cima, porque eu acho que fica mais confortável. E a cor é muito linda, um rosado que fica lindo no meu tom de pele. Seguindo nessa linha dos rosados, tem esse aqui que é o Rosa Púrpura da Mahave. Na verdade, os batons dessa linha da Mahave foram meus favoritos. Eu queria colocar todos aqui nessa seleção. Mas assim, eu não queria mostrar 200 batons favoritos de 2018, então eu tive que escolher dentre eles o que eu mais gostei, e sem dúvida foi essa cor aqui. É um rosado bem parecido com esse 288 da Ruby Rose, tá vendo? Ele é um pouquinho mais frio, sabe? Um pouquinho mais profundo, e também é um tom que fica muito lindo no meu tom de pele. Eu sou apaixonada por esse batom. E a qualidade dos batons da Mahave são batons baratos, esse é líquido com efeito mate. Uma camada fininha, cobre bem os lábios, super pigmentado, dura muito na boca, não sai craquelando, enfim, são batons muito bons. Outro favorito foi esse aqui, que é a cor 38 da Latika. Os batons da Latika, eles também são meio inconsistentes, sabe? Tem cores que funcionam super bem e tem outras que nem tanto. Esse daqui, o 38, funciona super bem. Assim, funcionar que eu digo é pigmentar bem, não manchar, ser fácil de passar e não sair com facilidade. Esse batom super me satisfaz. Ele fica muito seco na boca, então tem que estar com o lábio bem perfeitinho para passar. Mas se tiver assim, se passar direitinho, uma camadinha fininha,
já cobre bem os lábios e ele dura bastante na boca. O nude que eu amei foi esse daqui, que é o Nude Balé da linha Thaís de Verdade. Não, da linha da Thaís Araújo. Ele é um tonzinho claro de marrom com um leve fundo rosado, tá vendo? Ele funciona super bem no tom de pele, fica um nude muito bonito. E os batons da Candice Berenice são muito bons, uma camada fininha também já cobre os lábios, são super pigmentados e duram muito na boca, não craquelam. Gosto muito. E a última cor, uma cor mais diferentona, eu acho que é a única cor mais diferentona, né? Esse aqui estão todos para rosados, para nudes. É esse daqui que eu amei. Ele é da linha Epic, é o roxo neon da Avon. Ele é um roxo muito lindo, bem diferente e que fica muito bonito no meu tom de pele. A linha Epic não é matte, tá, gente? São batons cremosos, super intensos, super pigmentados, durou muito na boca. Eu mostrei todos os batons da linha aqui num vídeo que eu fiz no canal, vou deixar linkado aqui nos cards, porque a pigmentação desses batons varia um pouco de cor para cor. Eu contei tudo isso nesse vídeo que eu vou deixar linkado aqui. E é isso, gente. Essa é a minha seleção de batons e paletas favoritas de 2018. Eu quero saber a sua. Deixa aqui nos comentários quais foram os seus produtos favoritos do ano passado. Também quero dicas. E eu espero muito que tenha dado pra pegar alguma dica diferente. Se gostou, não esqueça do meu joinha. Me ajuda muito a divulgar o canal. Se inscreva aqui se ainda não é inscrito, que a gente tá vindo sempre com várias ideias, dicas, truques e novidades, tá bem? Um super beijo e até a próxima. Tchau!